Falando agora de uma ação conjunta do PROCON e da Secretaria de Justiça e Direitos Humanos, que fiscaliza preço de imunizantes no combate ao vírus da dengue em laboratórios aqui de Salvador. Lícia Futinelli tem as informações, vamos então conferir. Pois é, Casimiro, é a Operação Vacina Justa, que começou desde a última terça-feira. O objetivo é fiscalizar clínicas e laboratórios aqui de Salvador, justamente para entender se o preço que está sendo cobrado pelas vacinas, né, as vacinas contra a dengue, é um preço justo ou se esse preço é excessivo. Para falar sobre o assunto, eu já estou aqui com o diretor de fiscalização do PROCON, que é quem está realizando essa operação, Iratã Vilas Boas, que vai explicar melhor para a gente. Iratã, clínicas, laboratórios, todos estão sendo fiscalizados. Como é que ocorre isso? O PROCON, ele deflagrou essa operação pensando nos consumidores que podem ser abusados em relação aos valores exorbitantes. Nós já vivenciamos isso no passado, na época da pandemia da Covid, onde os testes eles foram superfaturados, né, algumas vacinas também. Então, visando aí combater a cobrança abusiva de valores, estamos fiscalizando os laboratórios e as clínicas para que o consumidor possa se imunizar sem ter uma diminuição no seu patrimônio advinda de um abuso. O que é fiscalizado, né, nesses estabelecimentos? Bom, inicialmente o valor da vacina. Nós consultamos o valor da vacina, pedimos que os fornecedores apresentem as comprovações, os documentos que comprovam a compra, para que a gente possa avaliar o valor que comprou, o valor que está vendendo, se encontrarmos irregularidades, se encontrarmos aí a prática abusiva da cobrança excessiva dos valores, vamos notificar o fornecedor para que ele responda a procedimentos administrativos e que, se for configurada aí a infração, provavelmente esses fornecedores serão autuados. A gente lembra também que a população pode ajudar esse trabalho do PROCON, caso qualquer pessoa, né, pode fazer a denúncia se tiver ido a algum laboratório ou alguma clínica e notou que esse preço está excessivo demais em relação à vacina contra a dengue, pode sim fazer essa denúncia também para o PROCON, para as equipes fiscalizar. A gente lembra que a Bahia, né, ela lidera o Nordeste em relação aos casos prováveis de dengue, são mais de 95 mil casos, isso até o dia 30 de março. Zé, a gente volta com você. Muito obrigado, viu, Lícia? É feio constatar, espero que o PROCON vá para cima com toda a garra peculiar do órgão, o aproveitamento de laboratórios, caso realmente seja provado, diante da doença. A necessidade da vacina leva muita gente, claro, óbvio, eu quero, você quer vacinar-se contra a dengue, e de repente você o quê? Cai na mão de algum tipo de laboratório que cobra um preço acima do normal. Exorbitante, que o PROCON tenha sempre sucesso aí.